Opa, opa! Manda um tchau aí, galera. Aqui é os roia. Eu tô tremendo aqui minha mão, aqui eu não tô nem sei como é que eu tô conseguindo gravar esse vídeo aqui. Esse aqui é meu xará, o Pedro, ó. Pedrão, Pedro 1, Pedro 2. Nós estamos animados aqui hoje, pessoal. Vou apresentar pra você esse camarada aqui, ó. Esse aqui, dá o chapéu pra ele, hein. Olha a motinha dele aqui, ó. Pega aí, ó, motor 150. Olha aí. Tá vendo aí, ó? Se você acha que aguenta andar com ele, então vem andar com ele. Nós marca aqui, o dia que você quiser. Aí o Luca também tá aí pra apoiar nós aí. Não, fala aí, meu filho, os caras que querem andar com você, chama aí. Pode vir, nós tá aí pra brincar. É foda, moto aí, nós tá aí. é foda mesmo, hein? Eu tô custando andar com esse menino aqui, é porque ele tá sendo muito humilde. Certo? Aí, ó. É o Ronildo Roia. É nóis. Valeu, galera. Vou pegar as motos. Vou filmar de novo essa 200, é 150, né? Vou filmar de novo essa moto aqui, vocês não estão acreditando. Eu custei chegar aqui em cima, ele chegou aqui no tapa. Até o Mirantinho ele subiu hoje, rapaz. Tá foda, tá foda. É isso aí, pessoal. Valeu, um abraço.